salve, meus amores. Boa madrugada. Mais uma vez estou aqui no meu canal, tô falando baixo para não acordar meu marido, pessoal. Então, pessoal, curte deixando seu like, curte se inscrevendo, aperta o sininho, deixa o comentário, pessoal. Então, eu já tentei dormir, me levantei porque realmente não tem condição de dormir, pessoal. Meu marido está roncando muito. E também ele trabalha viajando, então não tenho condições de acordar ele, porque realmente se eu for acordar ele, ele não vai conseguir dormir. E amanhã ele sai de 5 horas da manhã. Então, para você ver, 2 horas sem dormir, são exatamente 1h53 da madrugada. Vou mostrar a hora para vocês, tá, pessoal? Pra você ter a certeza. Sim, pessoal. Então, vamos nessa. Vou mostrar para vocês. Vou mostrar pra vocês, pessoal, que realmente eu tô assim, ó, passada de sono, porque realmente não consegui dormir. E, pessoal, me diga o que fazer para meu marido parar de roncar. Então, pessoal, vamos lá, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Tá bom, então? Vou filmar um pouco do meu marido dormindo. Oi, pessoal, eu esqueci de dizer, deixe um comentário aqui embaixo o que eu posso fazer, o que fazer para o marido parar de roncar e deixar eu dormir, porque realmente são 1h51 da madrugada, não consegui dormir, tive que me levantar da cama, pessoal, então vou ter que filmar ele para vocês verem a minha realidade, e realmente amanhã eu vou me acordar de 15 para as 5, mais ou menos, para esquentar o almoço dele e ter que sair de 5 horas da manhã. Então, eu tô assim, olha, passado de sono. Vamos nessa, meus amores. Me acompanhe.
também de luz da madrugada. Eu vou voltar pra cama. Eu vou, pessoal, voltar pra cama, tentar dormir. Pessoal, deixa um comentário o que fazer para o meu marido deixar eu dormir. Pessoal, amo vocês. Continue se inscrevendo, continue deixando o seu like. Aperta o sininho. Amo vocês, meus amores. Boa de madrugada. Tchau, pessoal.